Olá, bem-vindo ao quarto vídeo de nossa série O Mundo dos Vírus à Luz da Biologia Molecular. Em nosso terceiro vídeo, nós recapitulamos com vocês a estrutura em três dimensões da molécula de DNA e como ela realiza a sua replicação, como ela multiplica a informação contida em si mesma. Nós relembramos então que a dupla hélice é feita de duas fitas compostas de nucleotídeos. No entanto, para essas fitas poderem se parear uma com a outra através de pontes de hidrogênio, elas não conseguem se parear como os meus dedos apontando na mesma direção. Uma das fitas tem que estar invertida, virada, digamos assim, de cabeça para baixo em relação à outra, para possibilitar a formação das pontes de hidrogênio. Por isso que dizemos que elas são fitas antiparalelas. E no momento da replicação, as duas são separadas, se abrem formando uma forquilha, e aí cada uma dessas fitas serve de molde para síntese de novas fitas, gerando então duas moléculas filhas de DNA. É assim que o material genético se replica ou se multiplica. E aí nós vimos também como a informação pode ser contida numa molécula dessas. E vimos que a informação está contida na ordem das bases nitrogenadas, na sequência em que as bases, as quatro bases que formam os nucleotídeos, estão ordenadas ao longo de uma molécula de DNA. Mas, afinal de contas, o que essa informação determina? É um projeto? É uma receita? Para quê? Se perguntarmos para as pessoas leigas ou mesmo para estudantes da nossa escola ou da nossa universidade, nós vamos ver que muitas pessoas ainda confundem um pouco a função da informação genética e acreditam que o DNA contém informação para características biológicas, características fenotípicas, o que é, na verdade, uma visão muito ultrapassada, uma visão de 100 anos atrás, da genética pré-biologia molecular. A partir do nascimento da biologia molecular e das décadas de 50 e 60, começamos a compreender que a informação contida no DNA é uma informação molecular e ela contém a receita para outras moléculas, a maioria das vezes para proteínas. Então, o DNA composto de nucleotídeos contém informação para proteínas que são compostas por aminoácidos. Essa ideia de colinearidade já havia sido lançada como hipótese por Watson e Crick, onde a sequência de nucleotídeos conteria a informação necessária para a sequência de aminoácidos, e que depois essa forma de transferência, que chamamos de tradução, foi desvendada a partir do momento em que deciframos o código genético. Mas se a sequência de nucleotídeos é traduzida numa sequência de aminoácidos, será que isso se dá de forma direta? Logo, os cientistas, incluindo Watson e Crick, perceberam que isso não seria possível, porque se o DNA estava contido num compartimento chamado núcleo, em células eucariotas, em organismos eucariontes que têm um núcleo organizado, o DNA estava preso lá dentro, e a proteína era sintetizada fora do núcleo, na região citoplasmática, havia suspeita que a célula precisaria de um intermediário para fazer essa transferência de informação. Quando estudos começaram a analisar os papéis das duas grandes moléculas de ácido nucleico, RNA e DNA, viu-se que o RNA tinha uma vida curta, no caso das bactérias, e no caso dos organismos eucariotos com núcleo organizado, ele era feito dentro do núcleo e depois viajava para o citoplasma. Então surgiu a noção de que o RNA seria um intermediário entre o DNA e as proteínas. Daí nasceu, então, a ideia que passou a ser conhecida amplamente, que nós vemos aqui nessa figura. Essa figura ela é representada em muitos livros de biologia, de genética, e às vezes, inclusive, ela está de forma escrita, onde uma molécula de dupla fita de DNA que é capaz de se replicar, e aí vem essa flechinha curva, ela gera mais cópias de si mesma, ela pode transferir essa informação de nucleotídeos para uma outra molécula de RNA, que serve de intermediário,
No caso dos eucariotos, ela então sai do núcleo para o citoplasma e lá ela comandaria a síntese de proteínas. Isso pareceu ser um princípio tão importante para os seres vivos que Crick, Francis Crick, em 1958, resolveu chamar essa grande hipótese de dogma central da biologia molecular. Isso trouxe bastante crítica no meio científico, porque os cientistas não usam normalmente esse termo dogma dentro de seus princípios, porque a ciência não é como uma crença que acredita numa verdade absoluta, que seria um dogma. Ao contrário, ela não depende de fé nem de crença, ela depende de evidências. Então, a palavra dogma que Crick tentou utilizar para representar uma grandiosa hipótese de uso universal nos seres vivos, gerou várias críticas, mas acabou pegando esse termo e é usado até hoje. Ele se refere, então, à forma de transferência de informação, não é uma transferência de matéria, tampouco de energia, uma transferência de informação de DNA para RNA e de RNA para proteína. No entanto, logo, pesquisadores começaram a ver que, além dessas etapas previstas pelo modelo de Crick, no seu dogma central, havia outros mecanismos também que começaram a ser observados, como RNA gerando mais RNA através de uma replicação e como RNA podendo dar origem a DNA através de um processo chamado transcrição reversa. E aí vieram, então, mais críticas ainda ao dogma central de Crick, dizendo, olha só, ele é cheio de furos, ele é uma super simplificação. Mas em 1970, Crick publicou um artigo defendendo e explicando por que ele havia usado o termo dogma, que podia não ser a melhor palavra escolhida, mas que ele contra-argumentava que esses mecanismos secundários, como RNA replicando e RNA sendo transcrito de forma reversa para DNA, eram casos raros ou casos especiais presentes em alguns vírus, mas que a esmagadora maioria dos seres vivos, praticamente toda a vida celular, funcionava seguindo o princípio de que DNA é transcrito para RNA e RNA é traduzido para proteína. E o dogma central da biologia molecular de Crick, mais do que dizer que a informação corre nesse sentido de cima para baixo, ele afirmava que ela não poderia ocorrer no sentido inverso, a partir das proteínas. Informação não pode ser revertida de proteínas em direção aos ácidos nucleicos. Então, aqui nós passamos por essa grande compreensão da biologia molecular de como a informação de DNA gera material molecular na forma de proteína que vai acabar influenciando nossas características, seja pela ação das proteínas como enzimas, como receptores, como hormônios, como proteínas estruturais que formam nossos ossos e cartilagens e assim por diante. Vamos então falar um pouquinho dessa grande classe de moléculas que são os RNAs. Além dos RNAs mais famosos, que aparecem em todos os livros de biologia, existem muitos outros. Então, nós podemos dizer que hoje existem muitas famílias de RNA que têm as seguintes características em comum. Normalmente, são unifilamentares, ou seja, em vez de ser uma dupla fita de nucleotídeos, é uma fita única de nucleotídeos, o que dá maior flexibilidade a ponto de essa fita poder se dobrar sobre si mesma, formando estruturas, como eu estou mostrando aqui, onde trechos podem formar estruturas pareadas, mas é de uma fita única que se enrolou sobre si mesma. O RNA contém como açúcar a ribose e não mais a desoxirribose, por isso seu nome de ácido ribonucleico. Nas bases nitrogenadas, havíamos visto que o DNA continha 4, adenina, timina, guanina e citosina. No caso do RNA, a timina dá lugar à uracila, uma outra base pirimídica, então, entra no lugar da timina, que é a uracila. E, por último, o RNA, por ser mais flexível, ele pode ter funções dinâmicas semelhantes à de proteínas. Então, se descobriu mais tarde que, em alguns casos, o RNA pode catalisar reações, assim como já sabia que as proteínas faziam.
Dentre os muitos tipos de RNA hoje conhecidos, nós vamos aqui nos ater principalmente aos três mais famosos, digamos assim. Temos aqui em cima o RNA mensageiro, que então ele sim contém a sequência de nucleotídeos que dará a receita para a síntese de uma proteína. É o RNA que contém então a mensagem do DNA. Ele pode ser mais longo ou mais curto, dependendo do tamanho da proteína e do tamanho do gene que foi transcrito. Existem RNAs pequenininhos, que são os RNAs transportadores, que não têm a função de código, eles não codificam proteínas, mas eles transportam os aminoácidos para a síntese de proteínas. São então personagens coadjuvantes, digamos, que eles ajudam na síntese proteica, mesmo não contendo informação. O RNA transportador, que tem entre 70 e poucas e 90 e poucas bases nitrogenadas ou nucleotídeos em sua sequência. E, finalmente, temos uma terceira categoria muito importante, que é o RNA ribossomal ou ribossômico, que é o que entra na composição dessa grande fábrica de proteína que nós chamamos de ribossomos. Olhando com um pouquinho mais de detalhe, então, os RNAs mensageiros, no caso dos eucariotos, que têm um núcleo organizado, nos procariotos é um pouquinho diferente, mas no caso dos eucariotos, nós temos, então, uma molécula de RNA mensageiro madura. Dentro dela existe uma parte que se chama sequência codificante, que contém o código para a tradução em proteínas, com a particularidade de, na extremidade 5', que poderíamos chamar de o início do RNA mensageiro, existe um nucleotídeo especial de guanina metilada, que nós chamamos de cap ou capacete, e na outra ponta, na ponta 3', existe uma cauda poliA, uma longa cauda formada de nucleotídeos de adenina, e assim esses dois terminais, essas duas pontas ficam protegidas e são o sinal que a célula precisa para saber que esse RNA mensageiro está maduro e pronto para migrar para o citoplasma e ser traduzido em proteína. Aqui uma representação da estrutura das moléculas de RNA transportador, então, que apesar de ser unifilamentar, dobra-se sobre si mesmo, formando pares de bases da fita com ela mesma, e esse pareamento dá origem a três alças que muita gente compara com uma folha de trevo, que tem três folhas, sendo que na alça central, na alça do meio, que corresponderia à folha do meio do trevo, existe uma sequência de três bases chamada de anticódon, que é algo muito importante, mas que nós vamos falar no próximo vídeo. É um RNA pequeno, então, de menos de uma centena de nucleotídeos. Já o RNA ribossomal ou ribossômico pode ser bastante longo, também dobra-se sobre si mesmo, formando estruturas bastante complexas que vão ter um papel catalítico durante a síntese proteica. Vamos agora conversar um pouquinho sobre como esse RNA nasce, como ele é sintetizado. Aqui nós temos uma belíssima fotografia de microscopia eletrônica mostrando uma estrutura que é simplificada nessa ilustração desenhada, onde nós vemos então uma dupla hélice de DNA servindo de molde para síntese de uma fita simples de RNA, poderia ser mensageiro ou qualquer outro. Lembremos de um fato importante: todos os tipos de RNA são sintetizados a partir de um molde de DNA, como temos nesse desenho. Muitas vezes focamos no RNA mensageiro, porque ele é que vai levar a informação para a síntese proteica mais tarde. Mas todos eles nascem da mesma forma, de um processo que nós chamamos de transcrição. A principal enzima envolvida nesse processo, representada aqui em azul, é a RNA polimerase. A exemplo da DNA polimerase, que sintetizava DNA, fazia polímeros de DNA, a RNA polimerase sintetiza RNA, faz polímero de RNA. Aqui, com um pouquinho mais de detalhe, nós vemos então uma RNA polimerase se ancorando, se acoplando ao trecho de DNA, porque esse trecho é considerado como necessário, ele precisa ser transcrito para gerar uma proteína mais tarde, então ele vai ser receptivo à enzima RNA polimerase, que vai se ligar ao DNA e vai promover a separação de um pequeno pedaço da dupla fita de DNA, formando o que chamamos de bolha de transcrição.
Notem um detalhe muito importante desse processo. Apenas uma das duas fitas de DNA vai servir de molde. A outra não será transcrita. Essa que serve de molde, então, receberá, através da RNA polimerase, nucleotídeos individuais, nucleotídeos de RNA, portanto, ribonucleotídeos, que serão incorporados um a um de forma complementar ao molde DNA, e a fita de RNA vai crescendo de sua extremidade inicial 5' para sua extremidade terminal 3'. Sempre nesse sentido, também de maneira antiparalela à fita molde. Ou seja, na ponta onde o RNA tem sua extremidade 5', a fita molde seria a extremidade 3', continuando sua relação antiparalela. Vamos compreender outro aspecto muito importante da vida celular. Aqui nós estamos dando o exemplo de uma bactéria E. coli, mas também poderia ser em organismos eucariotos. Numa mesma dupla fita, numa mesma longa molécula de DNA, nós contemos vários trechos que são transcritos em diferentes momentos, diferentes circunstâncias. Esses trechos nós vamos chamar de genes. Então, nós podemos ter numa mesma dupla hélice vários genes vizinhos. Entre um gene e outro, pode ter um espaço sem informação nenhuma, um espaço intergênico, mas também podemos ter genes próximos, bem vizinhos, quase adjacentes um ao outro. Mas o que essa figura traz de informação nova e importante é que quando nós dizemos que apenas uma fita do DNA serve de molde na transcrição, nós estamos dizendo que para um trecho considerado um gene, é uma fita, mas para o gene vizinho pode ser a outra fita complementar. Então, nesse exemplo, no gene A, nós temos a fita molde sendo a superior, no gene B, a fita molde é a inferior. Então, não precisa ser a mesma fita ao longo de toda a molécula de DNA, mas é a mesma fita para um pequeno trecho chamado de gene. Agora eu quero olhar com bastante calma para essa figura, porque vai ser importante esse raciocínio para nós entendermos as classes de vírus baseadas em seu tipo de material genético. E aí é importante ficar muito clara essa relação de complementariedade e a relação também de antiparalelismo. Vamos considerar um DNA hipotético de dupla fita, que está aqui abrindo uma bolha de transcrição, porque a célula considera que ele precisa ser transcrito, ou seja, dar origem ao RNA. Nessa representação, a fita de cima estaria com a sua extremidade 5' para a esquerda, a fita de baixo estaria com a sua extremidade 5' para a direita. Apenas uma delas, nesse exemplo, a de baixo, servirá de molde no processo de transcrição. Nós temos, então, aqui um RNA sendo sintetizado, sendo polimerizado por uma RNA polimerase e a cada base do molde corresponde uma base complementar no RNA, do mesmo jeito que tínhamos visto para as duas fitas de DNA. Ou seja, onde houver uma citosina no DNA, teremos uma guanina no RNA. Onde houver uma guanina, teremos uma citosina. A novidade aqui é que no lugar que entraria uma timina em complementariedade à adenina, entra no RNA a uracila. Mas se nós percebermos a sequência desse RNA nascente, nós veremos que ele é quase igual à sequência da fita não molde. Pois se ele é complementar à fita molde, e a fita não molde do DNA também é complementar à fita molde, ele acaba sendo quase que uma cópia da fita não molde, só que tendo uracila no lugar das posições onde no DNA havia timina. Este RNA, uma vez pronto, ele será desconectado do molde de DNA e dará origem a um RNA mensageiro pronto e maduro, digamos assim. Esse RNA mensageiro está com a sua extremidade 5' do pro lado esquerdo, assim como era a fita não molde do DNA. E ele vai ser lido ou vai ser traduzido em proteína com uma leitura que parte de 5' em direção a 3'. Este RNA mensageiro posicionado como está nesse desenho, nós dizemos que ele tem um sentido, ele tem um senso, o senso necessário para a proteína. Nós vamos, então, aqui, começando a fazer uma analogia com as classes de vírus,
dizer que ele tem um senso positivo. Se nós considerarmos que esse é o senso positivo, nessa noção de polaridade de fitas complementares umas às outras, nós diremos que a fita molde do DNA teria o senso negativo, que é complementar ao positivo. Já a fita não molde de DNA seria muito parecida com o RNA e diríamos que ela tem um senso positivo, então. Essa compreensão, ficando bem clara, vai nos ajudar a compreendermos os vários tipos de vírus que nós estudaremos um pouco mais para frente. Chegamos no ano de 1977. Nós já sabíamos que entre dois genes vizinhos era muito comum existir intervalos sem informação nenhuma para a proteína. O que nós descobrimos em 1977 é que nos eucariotos, organismos com núcleo organizado, dentro de um mesmo gene, nem todo o DNA continha informação útil para a síntese proteica. Havia, na verdade, uma maior parte de material que não codificava proteína nenhuma. Esse material desnecessário para a síntese proteica foi chamado de intron, podemos lembrar aí de intrometido, são trechos que estão inseridos no gene, mas que não codificam proteína, e entre um intron e outro existem sequências menores chamadas de exons. Essas são as reais sequências codificadoras de proteína, ok? Então, nos eucariotos, como nós e plantas e animais, os genes são heterogêneos, são interrompidos por sequências não codificadoras. Chegamos, então, na última parte dessa história do RNA, que é falarmos do processamento que ocorre com o RNA nas células eucarióticas. Em bactérias, chamados procariotos, nós vemos aqui que, uma vez que o RNA é transcrito a partir da dupla fita de DNA, ele está pronto para a tradução. É um processo mais direto e mais simples. Já nos eucariotos, em parte pela presença dos introns, existe um RNA mensageiro não maduro, chamado de transcrito primário. Esse RNA mensageiro não maduro ainda contém exons e introns. Ele precisa, então, passar por um processamento que envolve três processos. Primeiro, ganhar o cap de guanina metilada, que nós havíamos falado lá atrás, que só existe, então, nos RNAs mensageiros. Ele vai ganhar uma cauda de poliadenina, de algo entre 100 e 200 cópias de nucleotídeo de adenina, e ele vai perder os introns, e seus exons serão unidos, grudados uns aos outros, dando origem, então, a um RNA mensageiro maduro, bem mais curto do que o gene que o deu origem, porque ele já perdeu seus introns. Então, ele estaria pronto, já processado, cap e cauda dariam sinais celulares de que ele passou por um controle de qualidade e está com a sua qualidade garantida para ser usada na síntese proteica e dar origem, então, a uma proteína. Esse é o processamento do RNA existente em eucariotos. Então, nós podemos concluir mostrando alguns exemplos de vírus cujo material genético é RNA. Nós vemos aqui dois vírus, um deles nos interessa muito, que são os coronavírus, que inclui o novo coronavírus que nós vamos ver aqui mais tarde. O material genético, então, de um coronavírus, assim como o vírus da rubéola, é um RNA de fita simples, senso positivo. Isso significa que a hora que ele adentra uma célula, ele já está apto a ser traduzido em proteína, porque ele já tem a sequência senso positivo. Existem, no entanto, outros vírus também de fita simples que têm o senso negativo, como a famosa influenza da gripe, que tem o seu exemplo maior na gripe espanhola de cento e poucos anos atrás e outras gripes existentes até hoje, e o sarampo, assim como a cachumba também. Todos esses vírus têm como seu material genético RNA fita simples, senso negativo. O que, que significa? Que é um RNA complementar ao RNA mensageiro. Ele precisa, então, gerar uma cópia complementar a ele, que seria um RNA positivo mensageiro, para então ser traduzido em proteína. Há outros tipos ainda de vírus de RNA que nós vamos deixar para uma explicação num outro momento. Por hoje, então, era só. No nosso próximo vídeo, nós falaremos da síntese das proteínas a partir do RNA mensageiro e o Agnaldo estará junto comigo
e vai falar sobre a importância das proteínas, dos vírus e das células para a entrada das partículas virais no hospedeiro. Ok? Muito obrigado.